Hey, tudo bem? E aí, motor, beleza? Um ótimo dia pra você ver. Olá, motorista. E aí, motorista, beleza? Olá, motor. Tudo bom?
complicado, mas tamo indo. Até mais aí. E aí, motor, beleza? E aí, motor, beleza? Um ótimo dia pro senhor. Próximo aí pra mim, por favor. Thank you.
motorista. E aí, motorista, beleza? Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Olá, motora, beleza? E aí, amigão, beleza? E aí, motor, beleza?
E aí, motor, beleza? Qual é, motor, beleza? Olá, como vai? Como vai você, motorista? Tudo bem? E aí, motor, beleza? Nossa, você tá trabalhando nessa linha? E aí, tudo motor? Bom? Para o motorista. Tudo bom? Thank you.
Olê, motor. E aí, rapaz? Tranquilo? Tudo bom? Como está? Tudo bom?
E aí, como você tá? E aí, motor, beleza? Obrigado, motorista. Tchau.